gente não se ofende com o que o outro diz. Porque a gente sabe que é zoeira, a gente sabe que nenhum de nós falaria algo propositalmente pra machucar o outro. Exato, a gente então... não liga. A gente se junta e ofende os outros. A gente não se ofende com o que o outro diz. Porque a gente sabe que é zoeira, a gente sabe que nenhum de nós falaria algo propositalmente pra machucar o outro. Exato, a gente então... não liga. A gente se junta e ofende os outros.